Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Radares registram em Belém mais de 400 mil infrações em 2014. E nos primeiros meses de 2015, mais 1.500 pessoas morreram em acidentes de trânsito na capital paraense. Pesquisa revela que cerca de 61% da população está endividada. Procissão em honra à Nossa Senhora de Fátima reuniu milhares de pessoas na noite de ontem em Belém. E no quadro de direitos vamos falar sobre telefonia móvel. Hoje é quarta-feira, 13 de maio, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de trânsito. Com a implantação de radares no ano de 2014, cerca de 411.200 infrações foram registradas aqui em Belém, o que representa cerca de 1.100 multas aplicadas diariamente. É grande o desrespeito de condutores de veículos no trânsito da capital paraense. Ultrapassagem indevida e falta de sinalização, por exemplo, acarretam multas. Quais são? Excesso de velocidade, estacionamento em local proibido, avanço sinal, uso de capacete e falar o celular. O excesso de velocidade não apenas causa multa, como graves acidentes. A fiscalização dos órgãos de segurança no trânsito é de extrema importância, principalmente em vias com intenso fluxo de veículos. Dados da Organização Mundial da Saúde apontam que quanto maior a velocidade, menor as chances de sobrevivência de um pedestre, por exemplo, no caso de atropelamento, ou dos próprios passageiros do veículo, no caso de colisão. Sim, quanto maior a velocidade, os impactos são maiores, né? Até porque, por exemplo, o uso do cinto de segurança no banco de trás, que poucos usam ainda. Um acidente com 40 por hora, 50 por hora, o peso da pessoa é multiplicado por 20. Então ela é projetada para frente. Então ela pode até levar os dois condutores do banco da frente que estão com o cinto perderem a vida, porque aquela pessoa está sem o cinto. Para mudar essa realidade, são realizadas ações educativas. Nós estamos fazendo, nosso setor de educação hoje está com mais ou menos umas 20 pessoas, né, fazendo esse trabalho dioturnamente. Todos os eventos que nós estamos participando da prefeitura e do modo geral que nós somos convidados, nós levamos os nossos arte-educadores. Além das nossas palestras, educadores, e agora nós temos o nosso grupo mais forte. São 10 agentes educadores, né? Nós criamos o projeto O Agente Educador. O que é isso? São agentes que saíram da pista, estão trabalhando exclusivamente na educação do trânsito. Mas nenhuma ação adianta se o condutor não souber ser gentil no trânsito. Tendo gentileza no trânsito, tendo essa educação, tendo paciência, isso no acidente de trânsito tem um percentual até muito grande, que às vezes o acidente é por besteira, é simplesmente por rapidez, né? A pressa, o ato de chegar mais rápido. E o principal, o sinal amarelo é de advertência, não é para aceleração, é atenção, não é aceleração. E a gente, como condutor, né, costuma muito fazer isso, né? Acelerar para passar o mais rápido possível. E numa dessas você pode ter um acidente muito sério com vítima fatal. E ainda falando de trânsito, um levantamento feito pelo Hospital Metropolitano de Belém sobre acidentes com mortes na capital paraense. A pesquisa revelou que 1.500 pessoas morreram vítimas de acidentes de trânsito nos primeiros meses de 2015. O Hospital Metropolitano de Urgência e Emergência é referência no tratamento de trauma na região metropolitana de Belém. Dados coletados este ano no hospital apontam que 254 pessoas deram entrada na unidade após serem atropeladas. Os números de acidentes envolvendo veículos relatam que 611 pacientes sofreram colisões e a maioria, 673 casos, tiveram ferimentos em acidentes envolvendo motocicletas. Informações da Secretaria Municipal de Saúde mostram os bairros com maior quantidade de acidentes. Em 2014, o ranking de acidentes foi liderado pelo bairro do Marco, com 109 ocorrências. Em seguida, o bairro da Pedreira, com 66, e o distrito de Icoraci, com 52 acidentes registrados. Na contagem também estão os bairros de Valdecães, seguido do bairro do Jurunas, Sacramento, São Brás, Telégrafo, Marambaia e Cremação. E como estamos falando de trânsito, na próxima quinta-feira, a partir das 18 horas, acontecerá em Belém uma audiência pública sobre o Sistema Integrado de Transporte, o BRT. O evento é aberto à comunidade e terá a presença de representantes da CEMOB. Caroline Guimarães tem mais informações.
No evento será levado ao público o projeto de configuração espacial do sistema, também o modelo de controle e o modelo de gestão tarifária. O evento é aberto à população e o objetivo é dar mais transparência ao projeto desde a sua concepção. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Uma reunião do Conselho Municipal de Transportes definiu o novo valor da tarifa de ônibus aqui em Belém. O reajuste aprovado foi de R$ 2,70. Para entrar em vigor, o aumento ainda necessita ser homologado pelo prefeito de Belém. A proposta teve 10 votos a favor e 4 contra, dos 17 representantes do Conselho Municipal de Transportes. O valor representa um reajuste de 12,5% em relação ao valor da passagem atual. De acordo com a CEMOB, o aumento só foi aprovado pelo Conselho com a condição de investimentos na qualidade dos ônibus, na capacitação dos motoristas e cobradores e uma renovação na frota. Um grupo de manifestantes interditou hoje um trecho da rodovia estadual PA-252 no município de Acará, no nordeste do Pará. O protesto foi organizado por servidores da educação e professores da rede municipal que pedem melhoria nas escolas, reformas e repasse na merenda escolar. As duas pistas foram bloqueadas. Após a chegada da polícia militar, a rodovia foi liberada. Um curso de redação para o vestibular está com inscrições abertas. Os candidatos devem passar por um exame de seleção que será realizado no dia 25 de maio no campus básico da UFPA. Serão 35 vagas disponíveis para pessoas que estão cursando o terceiro ano do ensino médio. As aulas são gratuitas e o projeto é coordenado pela professora em Linguística Rosa Brasil. As inscrições devem ser feitas na página da internet escrita Nota 1000. E mais informações no site da Universidade Federal do Pará. E só para lembrar os consumidores de energia elétrica, a ANEEL fixou a bandeira vermelha neste mês de maio. Apenas os estados de Amapá, Amazonas e Roraima não terão um acréscimo de R$ 5,50 a cada 100 kW consumidos. A ANEEL informou que a bandeira tarifária para o mês de maio de 2015 é vermelha. Com isso, haverá um acréscimo de R$ 5,50 a cada 100 kWh para os consumidores brasileiros. As bandeiras de energia funcionam como uma espécie de semáforo nas cores verde, amarela e vermelha. A bandeira verde indica condições favoráveis de geração de energia. A tarifa não sofre acréscimos. A amarela sofre acréscimos de R$ 2,50 a cada 100 kWh. Já a bandeira de cor vermelha, acréscimos de R$ 5,50. O sistema de bandeiras tarifárias vermelha neste mês de maio não valerá para os consumidores dos estados do Amapá, Amazonas e Roraima. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Belém, o dia será parcialmente nublado com possibilidade de chuvas. A temperatura mínima será de 23 graus e a máxima não passa de 33. Em Rio Branco, no Acre, o dia será nublado e encoberto com possibilidade de chuva durante o dia. A temperatura mínima será de 23 e a máxima pode chegar a 30 graus. Em Macapá, no estado do Amapá, o dia será de curtos períodos de sol e com possibilidade de chuva durante a tarde. A temperatura mínima fica em 24 e a máxima 32 graus. O Inmetro Pará realiza a partir de hoje uma operação de verificação nos taxímetros de carros que circulam em Belém. O objetivo é evitar erros na marcação do valor da corrida. Com o aumento aprovado pelo Conselho de Belém, os táxis da capital já estão rodando com um novo valor. Com isso, o Instituto de Meteorologia do Estado do Pará fará a verificação meteorológica em todos os taxímetros do sistema de táxis de Belém para garantir o preço justo para os usuários do serviço.
Todos os taxistas da cidade devem procurar no portal de serviço do Imetro o agendamento para verificação metrológica dos taxímetros a partir de hoje. Após o agendamento, o taxista receberá um guia de recolhimento da União para pagar a taxa pelo serviço e procurar o Imetro no Detran na data marcada para fazer o procedimento. A aferição é obrigatória. O taxista que não realizar o procedimento pode pagar multa de 100 a 1 milhão e meio de reais. Em caso de autuação, o taxista terá até 10 dias para apresentar defesa ao Imetro. Os veículos inspecionados receberão o selo do Imetro e um lacre amarelo proibindo o acesso à regulagem do aparelho. O Consulado do Japão em Belém recebe inscrições até o próximo dia 27 de maio para bolsas de estudo na modalidade de pesquisador e até 30 de junho para as áreas de graduação, escola técnica e curso profissionalizante em instituições japonesas. Para se inscrever, é preciso ser brasileiro e fluente na língua inglesa ou japonesa. A seleção é feita por meio da análise de documentos, prova escrita e entrevista. A bolsa conta com a ajuda de custo, passagem aérea e pagamento das despesas escolares e hospitalares. Mais informações no site. E você acompanha ainda nesta edição. Pesquisa revela que cerca de 61% da população está endividada. Procissão em honra a Nossa Senhora de Fátima reúne milhares de pessoas na noite de ontem em Belém. Voltamos com Nazaré Notícias falando sobre o número de inadimplentes que aumentou no estado do Pará. Uma pesquisa da Federação das Indústrias do Comércio revelou que em fevereiro deste ano, 61% da população estavam endividados. Em janeiro deste ano, cerca de 67% dos consumidores paraenses tinham dívidas a pagar. No mês seguinte, apenas uma média de 6% quitou os seus débitos, restando ainda 61% de endividados que tentam equilibrar os gastos. Eu tento de toda maneira, a gente tem que apertar o cinto, né? Porque mais agora que eu tenho uma filha na faculdade, isso pesa pra gente, né? Então a gente faz o impossível do impossível. Mas primeiramente a gente tem que entregar na mão do Senhor. A gente procura reduzir o máximo que a gente pode, né? Isso, porque a gente não tem pra onde correr, né? Os números da Federação do Comércio do Pará apontam que do total de endividados, 15% tem contas em atraso e 5% não terá condições de pagá-las. O que chama a atenção é que o endividamento cresceu, diminuiu, mas cresceu também a inadimplência. Assim como vem ampliando a parcela da renda comprometida com dívidas a pagar. É importante o consumidor ficar em alerta, para que ele não ultrapasse, pelo menos, o limite prudencial, que é de 30%. Porque se o consumidor ele vai adquirindo dívidas parceladamente, a pagar com prazos, muitos a longo prazo, ele vai comprometendo a renda e isso pode gestar a economia. É ruim para o consumidor, é ruim para o comércio que precisa realizar vendas. Outro índice preocupante é que o Pará é o quarto estado com o maior número de idosos inadimplentes. Belém fica em oitavo lugar com mais idosos devedores. Ao todo, existem no Pará 704.517 idosos. Desses, 134.714 estão com alguma restrição ou inadimplentes. Isso corresponde a 19% do total da população idosa. No topo do ranking nacional, também encontra-se os estados do Amapá, Amazonas e Roraima, todos aqui na região norte. Seu Feliciano tem uma explicação simples para isso. Porque o salário não dá, minha querida. Muito pouco, ganha um salário mínimo e mais nada. E aí a gente recebe a metade para comprar remédio, entendeu? E o resto que sobra não dá. A conta de luz, minha conta de luz, veio R$ 350. Para orientar lojistas e consumidores, a FEComércio divulga a pesquisa mensalmente. Com relação ao empresário, é muito importante estar analisando o cenário da economia brasileira. É importante analisar também os resultados dessas pesquisas, para que ele possa formular melhor o seu estoque, para que ele possa ter estratégias de vendas mais coerentes e condizentes com a realidade da capacidade do consumidor atualmente. Para o consumidor, ele precisa fazer a sua própria contabilidade financeira pessoal,
porque essas informações são informações da média dos consumidores. Mas o consumidor precisa identificar qual a sua real situação financeira, qual a sua real condição de adquirir novas dívidas, comprar à vista, comprar a prazo, porque nem sempre é possível comprar à vista. Nós sabemos que tem muitos produtos que o valor, né, não dá para o consumidor comprar tudo à vista, mas ele tem que pesquisar, ele tem que procurar taxas de juros melhores, ele tem que negociar. Dados divulgados pelo Tribunal Regional Eleitoral do Pará apontam que 2.934.000 eleitores tiveram título cancelado em Belterra, Mojuí dos Campos e Santarém, no oeste do Pará. São pessoas que não votaram nas três últimas eleições, não justificaram a ausência e nem pagaram a multa. Quem tem o título cancelado pode ficar impedido de retirar passaporte ou carteira de identidade, receber salários de emprego público e de obter alguns tipos de empréstimos. Os eleitores devem procurar os cartórios eleitorais da sua região para regularizar a situação. A Polícia Rodoviária Federal, em abordagem de rotina, encontrou uma arma de fogo de uso restrito da polícia em uma caminhonete ocupada por quatro pessoas. Entre os ocupantes estava Vitalmiro Bastos de Moura, conhecido como Bida, acusado de ser o mandante da morte da missionária Dorothy Steng. Lenilson dos Santos Lima, de 26 anos, Vitalmiro Bastos de Moura, mais conhecido como Bida, de 45, e duas mulheres foram abordados pela Polícia Rodoviária Federal no início da noite de ontem, em um procedimento rotineiro. Eles estavam nesta caminhonete. A PRF retirou tudo de dentro do carro durante a revista e acabou encontrando esta pistola 9mm de uso restrito da polícia. Todos foram algemados e ouvidos pela PRF ainda no posto policial. E nessa verificação, a gente viu que tinha um dos integrantes que já tinha passagem pela polícia. Em função disso, a gente resolveu fazer uma fiscalização mais aprofundada e na revista foi identificado uma pistola. Em seguida, os ocupantes do carro foram levados à Delegacia de Polícia Civil para prestar esclarecimentos. Lenilson assumiu ser o dono da pistola e vai responder na justiça por porte ilegal de arma de fogo de uso restrito. Já Vitalmiro e as duas mulheres foram ouvidos como testemunhas e liberados ainda ontem à noite. Vitalmiro Bastos, que é um dos condenados pelo assassinato da irmã Dorothy Steng, acusado de ser o mandante do crime, já foi a quatro julgamentos pelo Tribunal de Justiça do Pará. No último, em 2013, foi condenado a 30 anos de prisão, mas a defesa recorreu e ele aguarda recurso em liberdade. A partir do próximo dia 19, as sepulturas do cemitério Santa Isabel, em Icoraci, distrito de Belém, vão passar por recadastramento. A ação vai legalizar a situação de herdeiros e identificar as sepulturas que estão abandonadas. O recadastramento será realizado na agência distrital de Icoraci e serão atendidas 80 pessoas por dia. Para recadastrar, é necessário apresentar documentos de identidade, CPF, comprovante de endereço, título de concessão original e certidão de óbito de todas as pessoas sepultadas no jazigo. Os proprietários que deixarem de fazer o recadastramento perderão o direito de utilização desses jazigos. Os professores da rede estadual de ensino estão desde ontem na sede do Centro Integrado de Governo. Eles estão em greve há 48 dias e aguardam negociação. A manifestação dos professores iniciou na manhã de ontem na Praça do Operário. A categoria se reuniu para deliberar sobre os rumos da greve. Tem alguns pontos que o governo já mudou de posição em vários momentos. Então, uma hora ele fala uma coisa, outra hora fala outra, e a gente precisa saber por escrito, documentado, qual é a posição do governo. É o mínimo que o governo pode fazer. Olha, é compromisso do governo do estado com relação à reivindicação da campanha salarial dos trabalhadores da educação do Pará. Primeiro ponto, segundo, para que a gente possa apresentar para a categoria e a categoria avalie em assembleia. Aonde teve avanço, se os avanços são suficientes para suspender a greve ou manter a greve. O fato é, a intransigência do governo do estado em não sentar com a categoria, dar as costas para a educação no estado do Pará, e não enviar por escrito tudo aquilo que foi debatido em mesa de negociação, é o que está fazendo com que a greve dure por muito tempo.
Em assembleia na praça, eles decidiram ocupar o Centro Integrado de Governo para forçar uma negociação com a SEDUC. Neste segundo dia de manifestação, cerca de 500 professores continuam acampados no prédio e afirmam que não irão deixar o local enquanto o governo não retomar as negociações com a categoria. Parece que o governo quer que a greve continue porque as escolas estão sucateadas, porque eles não pagaram as terceirizadas, porque ainda não tem merenda nas escolas. A única justificativa é essa e porque também ele está economizando dinheiro a cada mês de greve. Então, no mínimo, com o salário que foi pago e o desconto de falta de greve, o governo economizou milhões na educação. Mas a gente tem a leitura de que isso não é economia, isso é prejuízo, porque a educação não se gasta, se investe. Os professores estão em greve há 47 dias e reivindicam aulas suplementares garantido na lotação de 2015, limitando a extrapolação em até 260 horas em regência, o que gera uma remuneração de 132 aulas suplementares. A jornada de um terço de hora atividade que seja aplicada em 2016, assegurando até 240 horas de regência. Eleições para a direção de escola, a partir de um cronograma estabelecendo prazos para a realização das eleições com a participação do Sintep. O retroativo do piso de 2015, quitado até dezembro deste ano. O PCCR unificado, que seja encaminhado para a votação na Assembleia Legislativa do Pará e concurso público para a contratação de novos professores. No nosso quadro de direitos de hoje, vamos falar sobre telefonia móvel. Você já teve algum problema com o seu plano de celular? Limitações no uso de internet ou corte inesperado de pacote de ligações podem ferir o direito do consumidor. Para esclarecer dúvidas sobre este assunto, o advogado Paulo Barradas conversa com Larissa Cristina. Em vários estados aqui da região norte, essa situação tem se perpetuado, por exemplo, no estado do Acre e do Amapá. O doutor Paulo Barradas está aqui com a gente para ele dar todos os detalhes dessa situação. Doutor Paulo, deixa a gente entender. Os PROCONs e também o Ministério Público, a Defensoria Pública de alguns estados, estão entrando na justiça contra essas operadoras de celular por esses motivos do corte da internet. Isso é legal? Até que ponto? Exato. A rede de proteção ao consumidor tem se mobilizado para evitar ou para coibir a modificação de cláusulas contratuais de forma unilateral, só pelas operadoras. Ora, o contratado é uma determinada quantidade de minutos, o usuário ou consumidor não tem o controle da utilização desses minutos. Algumas operadoras avisam quando já tem um bom tempo consumido e vai faltar um pouquinho, outras não. Ou seja, o consumidor ele não tem noção se o serviço que ele contratou é caro, porque ele não tem noção do tempo de consumo desses créditos para internet. E aí, antes, a velocidade era reduzida. E essa redução de velocidade ela é absolutamente legal e aceitável, porque quando a gente contrata um pacote, a gente contrata com uma velocidade e não é durante todo o período que nos é oferecida essa velocidade. Então, quando me é oferecida uma velocidade mais reduzida, mais baixa, eu tenho um crédito em velocidade que pode muito bem me ser ofertado ao final, quando cessar o limite de tempo que eu comprei, que eu adquiri. Mas não, as operadoras mudaram o contrato sozinhas, no sentido de acabaram-se os créditos ou acabou o tempo disponível, a operadora vai lá e corta e o consumidor fica sem acesso à internet. Isto é absolutamente ilegal, isto é um rompimento de contrato, isto é uma mudança unilateral e a justiça tem garantido, seja pela iniciativa dos PROCONs, do Ministério Público ou da Defensoria Pública, a Defensoria tem garantido, a justiça tem garantido o direito do consumidor em ter segurança no contrato, em que o contrato seja firme e valioso, que ele tenha um... Ora, nós já estamos com o mercado fechado em poucas operadoras. Essas operadoras fazem o mesmo tipo de modificação contratual, é óbvio que o consumidor fica ao absoluto desamparo e isso não pode acontecer. O mercado, ele não é um local livre onde cada um faz o que quer. O mercado é um espaço de negociações
e a negociação é legítima, o lucro é legítimo e a aquisição é legítima, desde que dentro da lei. E cabe ao poder público organizar e orientar isso tudo aí, e principalmente a defesa do consumidor. Isto é uma determinação constitucional, porque se ficar somente o contrato para atender o bel prazer das empresas que prestam o serviço, o consumidor vai pagar cada vez mais caro e ter um serviço cada vez pior. Já não basta que o serviço prestado para a América Latina, além de muito mais caro, é muito inferior ao serviço prestado, às vezes, pelas mesmas operadoras na Europa. Agora, doutor Paulo, é importante que o consumidor ele procure os órgãos de defesa para justamente ficar esclarecido, e os órgãos de defesa, nesse caso aqui nesses estados, que se mobilizaram pela demanda, né? Eram muitos consumidores que estavam com esse problema. Como é que a gente deve ficar atento? Quer dizer, eu estou usando a internet, eu vi que chegou aquela mensagem ou cortou meu plano, eu já posso ficar em alerta, procurar um órgão? Sem dúvida alguma. Quando eu começar a ter problemas com a minha internet por conta da utilização já do meu tempo contratado e eu fico sem ela, eu devo imediatamente ir buscar a guarida, principalmente nos PROCONs. Os PROCONs são as portas de entrada. E aí eu devo deixar registrada a minha indignação e registrado o meu protesto no PROCON. Isto vai fazer com que o PROCON tenha uma noção do quantitativo de até onde isso está incomodando, isso está desrespeitando o direito do consumidor. E aí ele tem condição de articular todas as ações necessárias, inclusive dentro do que manda a legislação, e garantindo sempre, através inclusive de medidas liminares, o direito do consumidor em qualquer caso. A gente lembra também, doutor Paulo, que outra polêmica que envolve o uso das telefonias, das operadoras, é a questão do limite do tempo para uso dos créditos, né? A gente sabe daqueles telefones que são pré-pagos, que as pessoas utilizam aqueles cartões e tem um certo tempo de validade, se não expira. Isso ainda é legal? Exato. É claro que se eu comprei uma determinada quantidade de crédito, eu não posso pretender usar além disto. Só que eu tenho direito como consumidor, e é básico, hein? Direito à informação. Eu tenho direito a ter acesso ao consumo dos meus créditos. Quanto tempo, a quantos minutos equivale ou corresponde àqueles créditos que eu estou comprando? Isto dificilmente o operador informa. Não existe uma medida que eu possa acompanhar do meu celular e aí, de repente, eu sou surpreendido com o corte dos créditos. Essa presepada de operadora de não tem tempo para usar o crédito, que é isso? Quer dizer que quando compro um produto, eu tenho tempo para usar na minha casa, senão a empresa vai lá e tira o produto de volta? De forma alguma. Imagina você comprando uma água mineral, mas o dono da taberna diz a você, olha, o dono do estabelecimento que lhe vende diz a você, olha, você vai comprar aqui, está aqui o seu copinho de água mineral, mas você tem um dia para consumir. Se você não consumir um dia, eu vou lá e pego de volta. Não existe isso, isso é uma agressão ao consumidor. E isto se dá dentro do âmbito de um serviço que tem que ser tutelado pelo poder público, inclusive o poder público federal. Quando surgem problemas, é porque a fiscalização do poder público federal, através das agências, no caso aí da Anatel, Agência Nacional de Telecomunicações, ela tem sido abaixo do esperado, ela tem sido muito fraca, e por isso o consumidor tem que ir buscar a justiça, tem que ir buscar o PROCON, a Defensoria, o Ministério Público, a Delegacia, enfim. Quando o poder público não faz o seu serviço, através das agências que deviam fazer, infelizmente o consumidor fica ao desamparo e tem que buscar a rede de proteção. A gente sabe também que outro questionamento é quando, por exemplo, é a falha no serviço, né? Principalmente aqui no nosso estado, nas regiões mais longínquas, o serviço é muito ruim, então a falha na hora da ligação, de ser completada ou não, o consumidor tem como questionar isso? O consumidor tem como questionar, porque quando é contratado o serviço, o pagamento ele vai ser integral. Então o serviço ele tem que ser prestado da mesma forma, de forma integral. Se a minha empresa não vai cobrir uma determinada cidade, por exemplo, a empresa telefônica que eu elegi, dentre as poucas que nós temos, e quase todas da mesma qualidade, muito baixa, não vai cobrir determinada cidade, vamos dizer que eu sou da cidade de, exemplo, Capanema, e a minha empresa telefônica não tem cobertura completa em Capanema, isso eu tenho que ser informado no momento em que eu estou adquirindo ou contratando o meu serviço telefônico, porque eu tenho que saber que quando eu for para a minha cidade, eu não vou ter disponibilidade de utilizar o meu telefone. Mas elas nunca informam, elas dizem todas que são a maior cobertura, que a cobertura não tem limite, e o consumidor descobre, desolado, que é tudo conversa fiada, que na verdade elas têm uma série de limitações e o consumidor que tem que pagar
pelo mês todo de utilização, quando é pós-pago, e quando é pré-pago, que tem que pagar por uma quantidade de créditos, tem alguns momentos que ele não pode usar porque não tem a condição de usar. A verdade é o seguinte: se não tem competência suficiente para botar o serviço integralmente no mercado, não ponha, guarde o seu serviço, leve sua empresa para o seu país de origem, nenhuma delas é brasileira, leve a sua empresa para o seu país de origem e faça lá o fornecimento desses serviços absolutamente irregulares, incompletos, mal prestados, lá no seu país de origem, porque aqui no Brasil a gente está dispensando esse tipo de serviço. Doutor Paulo, obrigada pelos seus esclarecimentos. A gente aproveita para lembrar que as operadoras de telefonia, elas estão entre as principais na quantidade de queixas nos PROCONs de todo o Brasil. O Dr. Paulo Barrada está aqui com a gente todas as quartas-feiras. Se você quiser sugerir temas para as nossas entrevistas, basta ligar para o 4006-9211. Marcos, é com você. O espetáculo teatral Solo do Marajó faz uma nova temporada em Belém. A montagem é da Usina Contemporânea de Teatro e é inspirada na obra do romancista paraense Dalcídio Jurandir. No palco, o ator Cláudio Barros narra 8 pequenas histórias extraídas do romance Marajó. As apresentações acontecem no Centro Cultural Sesc Boulevard a partir desta quinta-feira até sábado, sempre às 19h, com entrada gratuita. E a partir de amanhã, um novo equipamento médico passará a ser utilizado na Santa Casa de Misericórdia, aqui em Belém, para a detecção de fibrose no fígado em pacientes com hepatite B e C. O equipamento dispensa procedimento cirúrgico e possibilita ao médico a obtenção do resultado em 10 minutos. Caroline Guimarães tem mais informações. O aparelho será entregue no dia 13 de maio, às 9 horas da manhã. O exame funcionará na Santa Casa de Misericórdia, a primeira unidade da Amazônia a realizar esse tipo de exame de forma gratuita pelo Sistema Único de Saúde. Além do Pará, São Paulo, Bahia e Rio de Janeiro também oferecem o exame pela rede pública de saúde. Nos hospitais particulares, esse exame sai em torno de R$ 3.000. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Na noite de ontem aconteceu em Belém a procissão das velas em homenagem à Nossa Senhora de Fátima. A festividade é realizada há 25 anos. Antes do início da procissão, foi celebrada a missa. A caminhada saiu da igreja de Nossa Senhora de Fátima e seguiu pelas ruas do entorno da paróquia. Às 5 horas da tarde, a igreja não possuía mais espaços vazios. Com alegria, homens e mulheres se fizeram presentes e celebraram Nossa Senhora de Fátima. A celebração foi presidida pelo arcebispo metropolitano de Belém, Dom Alberto Taveira Corrêa, e co-celebrada pelos bispos auxiliares, Dom Teodoro Mendes e Dom Irineu Roman, além do pároco de Fátima, Monsenhor Raimundo Possidônio. Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Nossa Senhora entendeu as coisas porque se fez servidora. Escrava, no ato mais digno da liberdade humana, que é fazer a oblação da sua própria existência. Nossa Senhora de Fátima é santa de grande devoção no mundo inteiro. Durante os dias de festividade, são muitas as pessoas que vêm na paróquia para fazer pedidos e dar testemunhos. Faz 15 anos, mais de 15 anos que eu participo. Primeiro eu vinha com a minha mãe, aí agora a gente vem em família, meus irmãos. A gente sempre vem, nós somos devotos. Minha mãe era devota da Senhora de Fátima. E nós viemos todos os anos agradecer pelas bênçãos e graças que ela tem nos dado à nossa família. Eu vim há 4 anos atrás, eu gostei, aí todo ano eu estou vindo. Eu vim 4 anos consecutivos e me sinto bem. Nossa Senhora sempre intercede por nós junto ao seu filho Jesus, eu venho sempre. O título de Nossa Senhora de Fátima é um dos mais conhecidos no mundo todo, né? E não só na Europa, mas no mundo todo. E aqui tem uma repercussão, né, muito forte, porque ela foi trazida, né, lógico, pelos portugueses e caiu muito forte no coração das pessoas, né, dos brasileiros. E eu creio que é por causa daquilo que é expressivo na devoção, de Nossa Senhora de Fátima,
a preocupação da mensagem pela paz, né, pela busca da paz mundial, a busca da piedade voltada para a oração, a busca da solidariedade, né, tem um apelo muito forte em torno da penitência. Então, acho que são aspectos que calam profundamente, né, na vida das pessoas. E a outra, eu diria, é por causa da intercessão, né? A gente sabe que o povo muito devoto, né, faz intercessões à Nossa Senhora, faz muitos pedidos. O tema deste ano é Maria, serva do banquete eucarístico, através do qual a paróquia participa do ano eucarístico em preparação para o 17º Congresso Eucarístico Nacional, que acontecerá aqui em Belém em 2016. Nós escolhemos um pouco a partir da leitura da carta do Papa São João Paulo II, né, a Eclésia da Eucaristia, porque ali no contexto da encíclica, tem todo um desdobramento muito interessante a respeito de Maria, mulher eucarística, né? Na escola de Maria nós aprendemos a amar a Eucaristia e todos os desdobramentos que o Papa ali profundamente coloca nessa relação íntima e profunda, né, de Maria com a Eucaristia. E aí veio um pouco essa iluminação, né, podemos dizer assim, de assim como Maria é serva, né, e se colocou toda à disposição de Deus para ser a mãe do Salvador, no relacionamento com a Eucaristia, ela também é serva, né? Serva do banquete. Essa é uma das maiores festas vividas na Arquidiocese de Belém. Antes da festividade, 6 imagens de Nossa Senhora de Fátima peregrinaram nos lares paraenses. Foram cerca de 50 lugares visitados dentro e fora de Belém. Um trabalho de evangelização que começou há quase meio século e cresce a cada novo ano. Aqui nós temos um trabalho interessante, né? Além das peregrinações nas famílias, nós procuramos andar também em outros âmbitos, em outras realidades da nossa cidade, até fora daqui de Belém. Então nós levamos a imagem de Nossa Senhora para quase 50 espaços, digamos assim, lugares, onde a partir dali, né, essa devoção, o anúncio, a divulgação, ela realmente se faz, né? Se propaga aí pela cidade. Após a missa, aconteceu a procissão luminosa, um dos momentos mais aguardados dessa grande festa. O bairro de Fátima foi todo iluminado por pequenas chamas produzidas pelas velas, que simbolicamente aqueciam o coração. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!